Português! Olhem só, rosquinhas! Vamos provar, pessoal? Viva! Que delícia! Conquinhas são tantos sabores! Que gostoso, é tudo novo! Vem provar comigo! A rosquinha, quentinha e crocante! Croque, croque, croque! Ela é salgadinha! Olha, gente! Uma máquina de limonada! Filho. O que é aquilo, mamãe? Olá! Venham experimentar nossos frutos do mar! Que delícia! Comidinhas são tantos sabores! Que gostoso, é tudo novo! Vem provar comigo! Será que vou gostar desse camarão? Ai, não, não! Isso tem gosto de peixe! Olá, amigos! Uau! Tacos! Vamos experimentar! Sim, amigos! Bom apetite! Que delícia! Comidinhas são tantos sabores! Que gostoso, é tudo novo! Vem provar comigo! Vou provar esse taco todo! Essa pimenta. Toma aqui, papai. Ai, amor, beba isso. Mãe, pai, olha lá. Sorvete. Que delícia. Comidinhas são tantos sabores. Que gostoso, é tudo novo. Vem provar comigo. O sorvete. Docinho e gelado. Olhem só os picolés!
Podemos fazer o nosso próprio sorvete arco-íris. Podemos fazer sorvete usando as frutas. Elas são saudáveis e fazem bem à saúde. Pegamos as frutinhas e vamos misturar. Uma forma saborosa pra experimentar. Morango gostosinho é de qual cor? Vermelho! As mangas saborosas, amarelo! O kiwi azedinho é da cor? Verde! E os mirtilos? São azuis! Oh! Como vamos fazer sorvete com as frutas? Que bom que perguntou! Vamos fazer juntos! Aham! Morango! Manga! Amarelo! Kiwi! Verde! Mirtilo! Azul! Agora vocês! Morango! Vermelho! Manga! Amarelo! Kiwi! Verde! Mirtilo! Agora colocamos no freezer e esperamos. Nossos picolés já ficaram prontos. Tá na hora de comer. Que delícia! Os nossos picolés já ficaram prontos. Tá na hora de comer esse doce geladinho. Adoro picolés, são fáceis de fazer. Mas gostosa. Oh,
Torrada com frutinhas. É bem assim.
Torrada com frutinha. É bem assim que eu faço, misturando tudo. Quero experimentar chocolate com banana. Adivinhem só o que eu fiz com a maçã e a banana. É o macaco! Oh,
amigos. Jack, veja, agora eu sou a melhor chefe italiana e vou fazer a melhor massa. E eu vou ser o melhor chefe francês de todo mundo. Mamãe está cozinhando também. Oi, querida. Mamãe, pode me dar um pouco de macarrão? Claro, meu amor, pegue aqui. Aqui vai. Obrigada. Nossa, o que vocês estão fazendo? Estamos brincando de cozinheiros. Você quer brincar também, Joãozinho? Venha, Joãozinho, nós vamos te ajudar. Sente aqui, venha comer, nós vamos ensinar. Boas maneiras, vamos te mostrar. Aprender a usar boas maneiras, vamos lá. Isto aqui é um garfo e nós vamos usar para comer o macarrão. Agora? Uau! Oh! Joãozinho, seu algodão doce. Ei, olha! Um brinquedo do bebê tubarão. Quando eu estava no parque, lá no parque, lá no parque, encontrei o bebê tubarão. Olá, olá, olá. A gente gira, gira e gira, gira lá. Vamos nós lá pra baixo e para cima. Hey ho, hey ho, hey ho. Aqui, Joãozinho! Seu algodão doce! Ei, olha! É um trenzinho! Vamos lá! Oba! Enquanto eu ia e voltava, eu
Aqui, Joãozinho, seu algodão doce. Ei, olha que carrossel mais lindo! Uau! Meu preferido, o carrinho de bate-bate. Oba! Quando estava lá no parque, eu vi carrinhos de bate-bate. Olá, olá, olá. Voltas e voltas, então demos bate-bate no carrinho. Reô, reô, reô. Certo, Joãozinho. Escolha um balão. A gente se divertiu muito, né, pessoal? É! Joãozinho, trouxe uma surpresa pra você. É o brinquedo das formas. Esses círculos e traga para mim. Você achou círculos em todo lugar. Eles giram daqui até lá. Círculo voa tão bonitinho. Rodas, bolas e até bolinhos. Muito bem, neném. Veja, este aqui é um quadrado. Quatro cantos aqui e ali. Ele é duro, ele é forte. Ponha um quadrado bem ali. Olhe ao redor, o que vai encontrar? Ache os quadrados e os traga para mim. Tem quadrado em todo lugar. São quatro cantos, é o quadrado. Ele traz histórias e é divertido. Tem no livro e no lanche nutritivo. Ah, super bacana. Tem triângulo em todo lugar. São três pontas aqui, aqui e ali. O triângulo é pontudo. Há triângulos em todo lugar. Olhe ao redor, o que vai encontrar? Ache os triângulos e os traga para mim. Tem triângulo em todo lugar. Mostre para mim onde eles estão. Você conseguiu achar um montão. Conte como é que eles são. Você achou todos? Tem estrelas em todo lugar. São cinco pontas. Estrela é bonita, é tão legal. É uma forma sensacional. Olhe ao redor, o que vai encontrar? Ache as estrelas e as traga para mim. Você achou? Estão em todo lugar. Tem cinco pontas, veja todas. Tem no céu e também no mar. E até no biscoito pra você devorar. Traga para mim. Achou losangos em todo lugar. Muito bem, esse é genial.
conseguiu todos, neném. Quer plantar mudas de árvores? Eu! Vamos plantar árvores com paz. Cabe, cabe, cabe junto comigo. Vão ficar tão grandes, você vai ver. Quando crescerem será um belo abrigo. Vamos plantar árvores no chão. Com cuidado vamos cavar. É bem aqui que elas crescerão. Grandes e fortes ficarão. Cadê o Joãozinho? Achou! Cabe um buraco para a árvore. Achei um lugar para plantar. Elas crescerão como eu e você. É só esperar pra ver. Elas são os lares de tantos bichinhos, de borboletas e besourinhos lindos. Cabe, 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 que legal. Plantar árvores é demais. Uau, você achou uma joaninha. Cabe, cabe, cabe junto comigo. Todo mundo veio aqui plantar. Aves e esquilos viverão aqui. E esta árvore será o seu lar. A árvore também dá bons frutos. E frutas são tão saborosas. Pelas folhas aves vão voar. E animais aqui vão morar. Plantamos as árvores assim, porque é na terra que devem estar. É um bom lugar para crescer, pra crescer e aparecer. As árvores já estão plantadas. Que alegria, vamos comemorar! Agora elas são assim pequenininhas, mas logo elas vão crescer. Agora vamos cobrir ao redor das árvores, recolocando a terra nos buracos. Podem se sujar à vontade. Enchar bem o buraco que abrimos. Vamos cobrir com terra assim. É no solo que elas crescerão. Um belo bosque nascerá. Pise, pise, pise! Pise a terra, aperte o solo muito bem. É divertido plantar assim. Uma bela sombra vamos ter. Árvores precisam de água para crescer. Vamos molhar um pouco. Hora de se limpar.